Vou entrar logo aqui, ó, pra cortar caminho. Cadê a fora? Thank you.
você vai prestar mesmo. Aí se um desistir, nós destroca. É, troca agora, quando chegar, toma café, vai dar um tempo para lá em casa, nós fazemos a troca. Aí no outro final de semana a gente decide se fica ou não. Depois de uns três... Agora a tua bíblia chega a 3 mil. Não, isso aqui é do pão assim mesmo. Isso aqui é do jogo de direção. Ele vai trocar a boca do clube, é só isso aqui, ó.
Não tem, não? Não. É sério? É. Vai enfiar a tarde, caralho. Fazer nós parar aqui sem tomar café. É. Aí, ainda falta. Falta quantos minutos? 3 minutos para 7. Ah, tá bom. Tira uma foto, manda pra Pitch. Aí, Pitch, beijo. Tá, é, você sabe o que? Eu pensei que ele fosse no pedal. Ah, ele falou que ele fosse no pedal. Eu pensei que ele é bonito de novo, mas ele tá pensando que ele é bonito de novo. Vai que cola. Thank you.
passar por aqui. Thank you.
dele. Aí eu passo pedal. Hoje ele vai ser lá. Ela aí. Yeah.